E foi enterrado agora à tarde em um clima de grande comoção o corpo de Karina Kajimoto de 39 anos. Ela morreu ontem à noite na Santa Casa de Araçatuba, vítima de leishmaniose visceral. Karina procurou o hospital no último dia 6, com sintomas que pareciam ser de dengue hemorrágica. Os exames feitos pelo Instituto Adolfo Lutz descartaram a dengue, mas apontaram que ela estava com leishmaniose. Apesar de permanecer na UTI, Karina não reagiu ao tratamento. Essa foi a primeira morte por leishmaniose visceral registrada este ano em Araçatuba. No ano passado foram três. Para prevenir a doença, é preciso eliminar os focos do mosquito palha, como fezes de animais, Folhas e lixo orgânico.